can't see the sun no more, but that don't mean I'm chilling. My body's heating up and naught is what I'm feeling. If I don't get up out of here, I just might lose my head in here. Gotta take myself somewhere, I gotta burn it all. Breathe in, breathe out, it's about to get hot. I'm feeling it, it's about to get hot. So keep your eyes on your man, cause this goodie's feeling bad. All this heat is crazy, and I like it on me. It's about to get hot. Com licença. Com licença. Bom dia, senhora Morton. Olha só você aí, tudo bem? Tudo bem, e você? Bem. Como foi o final de semana? Bom, olha, foi legal, viu? E o seu? Mas então, por que veio pra cá com os meros mortais? Uma coisa horrível, meu carro foi bloqueado. Ah. A terceira vez essa semana. Ah, você, hein? Tem que tomar mais cuidado. Estacionou na esquina? É, são 140 dólares. Não, libras. Nossa, eu sou tão americana. 140 libras. 140 libras? Uhum. Eu detesto ter que procurar vaga pra parar. É, é. Muito chato mesmo. É chato demais. Sou tonta demais. É a terceira vez. São umas 420 libras só com essa brincadeira. É, agora vou ter que esperar várias horas até eles aparecerem. Eu gosto de estacionar onde não pode. É bom. Eu entendo como é. Facilita muito a vida, né? Dá pra estacionar onde quiser, sabia? Isso é verdade. Agora sim. Oi. Oi. Que foi? A Deb chegou? Já. Obrigado, linda. Oi, preguiçoso. De volta pra sua mesa. Não é. Você venceu? O que é que você acha? Debs. Bom dia. Preciso da pauta pra reunião. Tá bom. Já largou o Josh? Ah, que ótimo. Já vai começar. Você sabe que todo jogador de rugby é gay, não sabe? Claro, por isso eu tô saindo com ele. Tá satisfeito? Bom, boa sorte. É bom observador. Então, tá... Já mandou os e-mails? Mandei os e-mails. Ainda faltou alguns, mas eu ainda tô trabalhando neles. Pode me trazer um café? Claro, mais alguma coisa? Escândalos no tabloide. Versão brasileira Art Sound. A gente devia cobrir esse negócio de apostas do Gideon Rafur. Sabe que esses cassinos americanos só vão enrolar se o Brown der a eles o imposto de concessionária. É, mas não tem nada de novo nisso, Felix. Felix, você é o responsável pela manchete? É a mais sem graça do ano. Como assim sem graça? Ah, minha cabeça está desse tamanho. Eu falei pro Felix que o The Sun estava dando destaque. Bom dia. Bom dia, Sally. E colocar na página de ódio? É claro que sim. Afinal, é o The Sun. Fantástico, Felix. Ah, você também? O que foi? É uma foto de 10 mil. É a pior manchete que eu já vi na vida. Eu estou lidando com a eleição mais importante dos últimos 5 anos. Ah, está lidando com a eleição mais chata dos últimos 40 anos. Está deixando mais chata ainda. Que importa o que tem dentro e não a manchete. O Cruz quer escalar o Everest agora. A amante disso? Secreta de Carrie. Ele queria uma manchete sobre a eleição. Claro que sim. Que tal isso? Isso minhas é noites de prazer com Carrie. Minhas noites. Isso é noites de prazer, né? As noites de prazer. Isso é um Carrie diferente, bem engraçado, não é? Se quiser vender, tem que fazer isso. Sabia disso? Pronto, podemos ir agora? São quase banais. Decepcionante, Felix? O que é decepcionante? Impossível saber. Pelo amor de Deus. Escocês imbecil. Ainda bem que meu artigo está na capa, não é? Vamos logo. Chata mesmo. Impossível saber. Global Media.
Debs, quero falar com o Ed. Eu já vou passar. Um momento. Ed, Ed, o chefe quer falar. Eu vou passar. Pede para ele deixar recado. Debs, ele precisa atender o telefone. Olha, precisa atender o telefone. Não, eu tô com muita pressa. Não, atende. Toma. Deixa, eu faço isso. Tá bom. Distribui isso para mim, por favor. Droga! Eu não tenho tempo para isso. Ed? Richard. Como é que vai? Eu vou bem, obrigado. E como vão as coisas? Bem. Alguma novidade hoje? Bom. Tem as coisas da eleição, que não interessam muito, mas... Quer saber? Eu estou cansado dessa eleição. Todos nós estamos. Isso não vende jornal, vende? Não, mas o P3 teve uma ótima ideia, colocar uma foto do Bush com a parte de baixo de um biquíni. Isso devia ser bom, com a bandeira americana em cima dos seus belos peitos. Acho que fica bom para ver se dá uma esquentada. Escuta, eu... O que eu posso fazer por você? Sabe o que é? Eu tenho um assunto pessoal para tratar com você. É mesmo? Está sentado? Agora eu tô. Ótimo. Ed... Repete comigo. Transar com a mulher do presidente não faz parte do meu trabalho. Me ouviu? Desculpa, eu... Não estou ouvindo nada. É uma piada, né? Não, não, isso não é piada, Ed. Repete comigo. Transar com a mulher do presidente... Anda! Transar com a mulher do presidente... Não, eu não entendi. Eu não sei o que quer dizer isso. Ed... Nós dois... Falamos a mesma língua, não é? Transar com a mulher do presidente não faz parte do meu trabalho. Ainda está aí? Eu tô sim, mas... Transar com a mulher do presidente? Transar com a mulher do presidente? Não faz parte do meu trabalho. Não faz parte do meu trabalho. Obrigado. Sabe, sinceramente, estou muito ofendido com a traição. Afinal, o que acha que a MJ é? Acha que é uma funcionária qualquer? Então... Eu vou pensar nisso e depois eu decido o que fazer. Eu sugiro que você... Pense bem sobre isso também. Está bem? Falo com você depois. Tá, então amanhã, boca de urna? Claro, os resultados devem chegar amanhã durante o dia. Não, durante o dia não. Não estão listados. Debs, passa pra MJ. Ela está bem aqui. MJ? No computador, tá bom? Alô? Querida? Oi, amor. Pode me ligar assim que sair da reunião? Tá bom, eu te ligo. Me liga assim que acabar. Tá, eu já disse que ligo. Assim que terminar. Eu já te disse que sim. É, tá bom. Tá. Te amo, tchau. Lia, me lembra de ligar para o Richard assim que acabarmos. Tá, pode deixar. Não, assim que terminar. Quem é o maior e menor astro de Hollywood? Ninguém vai se interessar. Mickey Temos Mouse. Uma campanha ou uma história? Prefiro a campanha. Deixa eu Escuta, pensar. Eu já estou cansado já disso. Dá para me deixar em paz? Vamos falar da eleição. Os torcedores, como acabamos não de ver. Não para de chegar não, fotos. Em Londres. Cinco na cama. Com o banqueiro. Com o banqueiro alemão. Acha que eles combinam? Belo filme. E gravaram, é. Mas gravaram isso vem tudo, de uma todos fonte confiável. Eles. Com vídeo e som. Sabem como são. Bom, a gente tem que ver, né? Mas sabem como são os advogados do Cruz. Os advogados dele. Podemos colocar na casa? O quê? Bom dia, governador. Estão atrasados. Muito bem, pessoal. Eu quero saber quem vai pagar pela monumental porcaria que foi a capa do nosso jornal ontem.
Ed, você concordou com a manchete. Não. Eu queria quando Bush será confrontado. É, bem melhor. Bom... Vocês precisam se concentrar. Eu preciso cuidar desse jornal 7 dias por semana. Desculpe, Ed. Foi um simples mal-entendido. Tá legal? Me desculpa, foi mal. Tá bom. A gente precisa de um grande escândalo sexual pra amanhã. Bom... Grande escândalo que comprometa a eleição. É difícil o que fazer que vocês isso, têm aí pra mim? Vamos lá, Sally, fala. Eu tenho Victoria Becker. Ela admitiu que não sabe cantar. Está envolvida com moda agora, graças a Deus. Podíamos mostrar a nova coleção dela, mas o mais importante, temos as primeiras fotos da gravidez. Temos uma foto sem o poncho. Ah, o P3 me mostrou e dá pra ver. Dá pra ver a barriga. Você tem certeza? Para as páginas de moda, eu pensei. É barato parecer com Siena. Muito bom. E um lance masculino, uma nova coluna que tem a ver, mas mais leve. E pensei em começarmos com Bin Laden. Pra ser um pouco atual. A gente tem o Ele tem um rosto legal debaixo daquele turbante e daquela barba. E a Burranza é outro cara interessante. Eu pensei em usá-lo na próxima semana. Vou chamar de cara limpa. Sally. Isso é fantástico. Tá bom. Isso é um bom. Mesmo, muito bom. Adorei. Mac, o que, que você tem pra mim? A rixa entre Manchester United e Arsenal. Van Nistelrooy está fora de 3 jogos. Henry chutou o Hensley. Ben Camp socou o Smith. O título que se dane. Os jogadores são os animais. Muito bom. Ótimo. P3. Eu tenho 2 fotos ótimas que estão sendo enviadas. A primeira é sobre as eleições amanhã nos Estados Unidos. Legal. É uma ótima foto. Eu não quero coisas de eleição. Tá, mas a segunda acho que é mais importante. São os 3 caras da ONU sequestrados no Afeganistão. Eu tenho uma foto dos 3 sob a mira de uma arma. Estão chorando muito. O Talibã declarou que a temporada está aberta e matou 38 pessoas até agora. E ninguém mais vai publicar isso. Ninguém mais vai publicar isso, porque Afeganistão e Iraque, para o nosso público, é algo muito distante. Os nossos leitores confundem Afeganistão... com o Iraque. Mas então, gente, que história nós vamos publicar amanhã? Ou uma história. Prefiro a campanha. Não os levamos até Fallujah. Nós os tiramos daquele país e os trazemos para casa. Trazemos a Guarda Negra liderando as tropas britânicas, acompanhando o flautista. Não para Fallujah, mas para fora do Iraque. Vamos trazê-los para casa. Isso. Vamos trazê-los. E a Rainha Mãe nem é mais a comandante da Guarda Negra, se é que ela já foi. Mas podemos pedir para Camila Parker Bowles. Essa foi boa, né? Camila seria uma excelente escolha para ser coronel do regimento. Quem sabe um dia até a nossa rainha. Olha, a Camila fez um bom trabalho. E costumamos vê-la montada num cavalo, bem sensual. Como ela anda agora, parecendo a Rainha Elizabeth I em... Tilbury. E assim ela pode passar facilmente de coronel para a rainha do país, se livrando do terrível sangue alemão que nem queremos mais, não é? Então eu proponho que primeiro Camila seja coronel e depois que ela seja a rainha. Eu gostaria de apresentar essa mulher. Charles pode ser o príncipe regente ou coisa parecida. E isso tá em que pé? Tá pronto, tem um artigo de 1000 palavras. Tá, mas não vai publicar. Ah, como assim? Eu adorei, é cínico, engraçado, mas não vamos fazer isso, sinceramente. Vamos dar um tempo nesse papo de monarquia. Estou cansada disso, enjoada, de saco cheio. Tá bom, então vamos dar um tempo na monarquia. É. Que tal isso, hein? 70% do público adora a família real. Ah, a gente fica zombando deles, é fácil, engraçado. É, mas estamos chamando a atenção. A realeza está lendo o nosso jornal porque estamos abertos ao debate. Não podemos voltar atrás. Seria uma reação ruim e ficaríamos iguais aos outros jornais. Exatamente. É. Isso é bobagem reacionária. Não. Você fica aí dizendo que o jornal tá ficando velho, ficando pra trás, que publicamos sempre o mesmo, mas tô te dando alguma coisa. Não, eu disse que a eleição é chata, só isso. Eu vou te contar uma história, tá? Uma história real. Vai demorar muito? Quando eu era criança, meu pai me acordou no meio da noite, umas 4 da manhã. Dizendo, MJ, desce aqui, você precisa ver isso. Todo mundo sentou, como uma família, na frente da TV pra ver um Spencer e uma Windsor se casarem. Era o casamento real. A gente ficou sentado, tomando chocolate quente. E eu gosto dessas lembranças, porque eu sou americana. Tá bom, eu já entendi. Vai direto ao assunto, vai. O problema é que vocês falam mal da monarquia, tiram sarro das lembranças dos outros. É o que estão fazendo, estão acabando com eles. Não, nós acabamos. Vamos com a princesa Diana. Nós a seguimos dentro do túnel. Nós tiramos as fotos. Nós matamos ela e o Dodge. Fomos nós. Foi exatamente o que aconteceu. Mas você é americana. Eu sinto muito, querida. Nossos queridos colegas americanos que têm corações grandes como casas e lenços grandes como lençóis. Vocês são sentimentais demais com tudo. E com Diana, você está elevando uma professora de pré-escola
ao status de mãe do Bambi. Olha, eu posso garantir com toda certeza que amanhã nós não vamos publicar um artigo pró-monarquia no jornal. Ah, eu concordo plenamente. Nem no dia seguinte, tá legal? A verdade é que toda vez que eu passo pelo Palácio de Buckingham e olho para aquilo lá, eu penso, eu tô pagando por aquilo e eu nem posso entrar. Olha só, a realeza fica por aí, transando no centro de Londres, que pertence ao país e o povo... Deviam transformar aquilo em alguma coisa. É isso mesmo, devia ser num shopping... Deviam transformar num circuito de skate. Se acabarem com a realeza, não vai ter mais Inglaterra. Pois é só com isso que todos... Não quer isso que quer, Tony Blair, para presidente? Devia ser um bordel para todos os depravados. O quê? Um albergue. Disneylândia? Ah, essa é boa, hein? Boa ideia. Um bordel com entrada gratuita, você não sairia de lá, né? Ou uma empresa de telefonia. Ou então uma empresa de telefonia, né? Ou uma pousada. É uma semana agitada. Ou uma pousada. Ah, não, uma loja. Eu tenho 30 repórteres sentados esperando alguma coisa acontecer. Podemos tomar uma decisão? Podemos encerrar. Vamos lá, já tem a manchete para amanhã, gente. A manchete de amanhã vai ser... Demolindo o Palácio de Buckingham. Isso mesmo. Mas com a Camila usando um capacete? Talvez segurando uma marreta na mão, quem sabe. Os leitores podem escrever ou ligar, contando suas ideias e tal. Droga. Preciso de uma citação do Scott Ritter, uma citação qualquer. Me arranja uma citação. Palhaçada de demolindo o Palácio de Buckingham. Essa é a semana mais cheia de notícias e nós vamos publicar esse tipo de coisa. Dá pra usar isso por 2 meses. Por favor, isso é tino comercial, pelo amor de Deus. Não é tino comercial, coisa nenhuma. Todos os outros jornais ficam especulando sobre o que vai acontecer na eleição. Ficam especulando e todo jornal está fazendo isso porque todo jornal tem que fazer isso. O editor tem que fazer isso. Félix, não, Félix, o que você vai fazer no almoço? Nada. Tá, no Giggles a 1 hora, tá bom? Ah, legal. Obrigado. Mesa para 2 ou mesa para 3? Imagino que seja para 2, a menos que ele tenha convidado toda a cavalaria. Você percebe, Felix, que almoçar com o Ed no início da semana normalmente significa seguro-desemprego? Dane-se. Não quero te deixar preocupado, nada disso. Mas já aconteceu antes, sabe disso, né? Debbie, pode vir aqui 1 minutinho? Já estou indo. Debbie, você... Pode confirmar para mim e para o Felix que quando as pessoas são convidadas para almoçar na segunda, normalmente quer dizer que vão passar o resto da carreira almoçando sozinhas? Em alguns casos, sim. Em alguns casos? De quanto estamos falando? São bem poucos. Eu não estou na lista negra de ninguém. Felix. Que é? Estava pensando em Adam para aquele artigo. Já está nele, eu te avisei. Avisou? Falei com ele essa manhã, como mandou. Ah, tá. Obrigada. Que bom. Se você for demitido, o que está acontecendo ali? Eu não sei. Prontinho, vai começar. Vai publicar meu artigo sobre a monarquia amanhã? Ah, não vou, não vou. Manipulação da monarquia pela mídia, por MJ Morton. Vai sim. Não, eu não posso. Foi muito desatencioso comigo na reunião de hoje cedo. Bom, mas era mesmo muito... Me criticou na frente dos nossos colegas. Gostou daqui? Não, claro que eu não gostei. Eu só estava fazendo meu trabalho. Não leva pro lado pessoal. Afinal, lá fora eu trato todo mundo do mesmo jeito, você sabe. Vem cá. Tudo bem? Uh-oh. O quê? Você parece um pouco... Não sei. O que foi? Você já parou para pensar se isso que a gente faz é sensato? Não, é a coisa mais insensata que podemos fazer. É nisso que está pensando? Hã? Não, isso é terrível, é ruim. Devemos parar. Não podemos continuar. Vem sentar aqui, vem. Tá bom. Isso vai acabar mal. Você sabe disso. Eu tô falando sério. A gente não pode continuar fazendo isso. Ah, eu sei. Você entendeu?
A gente não pode continuar. Eu concordo, é loucura. Você consegue parar de fazer isso? Eu tô falando sério. Eu também, afinal, eu é que tenho mais a perder. Escuta, a gente tem que ser mais adulto, tá? Eu sei, é tão ruim. Mas é tão bom. Eu sei. A gente não devia mesmo fazer mais isso. Ah, fica quietinho. Mas é errado. Anderson, quem é? Um coitado, um zero à esquerda. Quem tem uma história... Escolha, espera um pouco. Brown. O que é isso? Está Sabe, acontecendo alguma coisa? Uma posição contrária... Tem alguma coisa acontecendo? Eu sinto muito. Ah, droga. Ah, qual é? Não faz isso. Não me vem com esse papo furado. Tá, qual é a história? O que ele está... Ele vai fazer o quê? 450 cassinos? Não, nada disso. O Brown não está gostando da ideia dos americanos terem um imposto reduzido. Escuta, você tem que essa é a relação mais autodestrutiva que alguém pode ter. E só tá piorando. A gente tá... Da próxima vez que quiser terminar com alguém, por que não faz isso antes de transar? Tá legal. Foi um erro. Eu sinto muito mesmo, de verdade. Que desculpa mais esfarrapada. Eu sei, mas é verdade. Eu não sei mais o que dizer. Ed realmente decidiu ouvir a consciência. Vamos ver. Enviando. Aguarde. Nós ficamos juntos 4 meses. Não faz 4 meses, faz 2. Do que você está falando? Faz 2 meses. A gente ficou junto no dia 28 de junho. Junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, 5 meses. Não, eu errei. Junho, 4 meses. Não importa quanto tempo faz. Escuta aqui. Escuta só, me ouve. Você está transformando isso aqui numa coisa que nunca foi. Foi um tempo muito bom, foi muito legal. Uma bela transada. Mas nunca foi um dos maiores casos do mundo, não é? Quer dizer, foi bom, sim, claro, foi. Você sabe o que eu quero dizer. É, acho que sei. O que será que vai acontecer agora? Parece que o fim pode acabar com Ed. Mas seria o fim para MJ também? É o fim do casamento dela. Olha, todo mundo recebeu. Isso. Enviar. Agora dá uma revisada. Todo mundo está comentando. Ela tem mais a perder do que o Ed? É mesmo um cretino, Ed. Isso não é um elogio. Não faz isso. Droga. Ele está vindo. Ele quer cobrar 40, 50%. Então é um imposto disfarçado. Bom, Gordon Brown vai ficar muito animado, mas ele não está tão animado com... Ora, ora, ora. Então? Ele está vindo.
vindo, ele tá vindo. Eles estão chegando. Ele está vindo ela... também. Cadê a Debbie? Acho que ela está aí. Caramba. Foi feio. Inacreditável. Oh, não sei. Acho melhor falar com o Ed sobre... Cadê o Ed? Boa pergunta. A víbora da testa Joel vai ser cortada. Espera um pouco. Bom, eu acho que é a sua opinião. Nós podemos tentar algo sobre... Oi. Os presbiterianos reagirem contra essa cultura da noite de Las Vegas em que vivemos. Então você está procurando luxo versus lixo ou coisa assim? Desculpe, o que é? Luxo. Parece que ele está pronto para o almoço. Isso é um pano de prato? Sally May, olha isso. O que aconteceu? Ah, não sei. O gordinho deve saber. Oi, Sally May. Cormac, a dona bonitinha saiu da sala de recreação com a cara fechada. É mesmo? Será que o botox dela caiu? Tem ideia do que aconteceu? Eu vou descobrir, ver o que é. Vou ligar pro Lan, tchau. Tá bom, que ótimo, tchau. O que, que ele disse? Ele vai ligar pro Lan. O Lan aqui não vai saber nada. Você viu o Ed? Ela tá chateada, né? Oh. O que, que o Ed fez com ela? 5% da população te defende. Cormac. Oi, problemas do paraíso, eu presumo. Ah, sim, o editor está com cara de quem não consegue um momento em nenhum sentido da palavra. Mas escuta, eu sou apenas o editor das notícias, então não espere que eu saiba alguma coisa. Acho que deve falar com o secretário Felix. Ah, tá, pode deixar. Muito obrigado. Sim? Felix, o que aconteceu? Sim. Quer saber o que está acontecendo com o caso? Lá, eu sugiro que vá para o bate-papo das nossas secretárias. Tá bom. Use o seu mouse ou, no seu caso... o seu rato. Vou dar uma olhada nisso. Troca. Minha nossa, olha só. Você sabia disso, não é? Eu sei, mas olha, nem ligo. Felix. Maldita distração. Isso é que é. Ed, MJ na sala de recreação. As coisas ficaram feias. Ele a deixou. Pete, meus parabéns. Enviar. Vamos lá. Enviando, por favor, aguarde. Que devagar. Por favor, aguarde. Ah, vou lá. The Press. Leia meus lábios. Acho que é uma grande matéria, mas está no lugar errado. Eu estou surpresa, só isso. Ed Morton, ele então a deixou. Foi o que eu disse. Você acho tem mensagem, Pete. Acho que me procurar. Isso vai te animar. Então não vamos publicar isso e pronto. Ele a deixou. Ótimo, beleza. Ela já era. Mais uma que vai para o espaço. Mais uma pra rua. Tem detalhe demais. Eu fui promovida a uma síndrome. É, todo mundo sabe disso. Quanto tempo até ele voltar rastejando? Liga pra ele. Direto assim? É. Então, quando as escavadeiras reduzirem o palácio de Buckingham a pó e no lugar tivermos o complexo Buckingham, podemos colocar fotos da família real, com uniformes que eles vão ter que usar quando o lugar virar uma empresa telefônica, por exemplo, ou um estacionamento de vários andares. A princesa Michael de Kent pode ser a caixa, ou o príncipe Edward pode ser um operário, sabe? Daqueles que usam capacete. Felix, isso seria perfeito para 2 dias antes do Natal, ou para o dia da mentira, mas para a capa do jornal de amanhã, ainda vamos publicar algo sobre a eleição. Ou se conseguirmos algo sobre os assassinatos, sabe? O assassinato de Gizzy em South Bank. Escutem, eu tenho uma ótima história para vocês. A mulher do presidente de um grande jornal nacional está tendo um caso com o editor. E o presidente sabe que a mulher está tendo um caso com o editor? Sabe. Espera um pouco. A mulher sabe que o presidente sabe? Acho que não. E como é que o presidente sabe? Eu não sei. Escuta? Não, acho que não. Informantes. É mais provável. Talvez a mulher tenha contado. Acho que não. Talvez ela tenha contado.
para conseguir o cargo do editor? Minha nossa. Não, não é isso. Não? Não. Para mim, parece que o editor tem muitas dúvidas e precisa encontrar as respostas. Oi, pois não? Oi, podemos entrar? Olha, ele está ocupado. Tá, eu já entendi. Oi. Pode ligar para o Richard. Para mim, por favor. Claro, você quer no videofone? Quero. Porque a sua mulher também está no videofone. Meu Deus. Quer falar com ela antes? Quero, é melhor. É melhor mesmo. Obrigado. De nada. Minha nossa. Alô? Olá. Oi, e aí? O que você quer? O que você manda? Liguei. Senhora errada. O que você tem? Quem é? Tô no meio de uma reunião. Tô bastante ocupado. O grupo de pais recusou sua inscrição? Bom, pode ser que sim. O que você quer? Fala logo, eu tô ocupado. Eu tô te oferecendo uma chance de passar mais tempo com as meninas. A gente já combinou que eu vou vê-las a cada 15 dias. Achei que era o combinado. Que tal na quinta noite? O que você vai fazer? Quinta, que horas? Eu preciso sair às 7h30. Tá bom. Combinado. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Não, tá tudo bem. Eu te vejo na quinta. Tchau. Tchau. É tão previsível. Senta e espera. Fico observando. Acabou? Sim. Pode ligar para o presidente? Claro, eu já ligo. Uhum. Tá. Ed. Ah, oi, Richard. O que foi? Escuta, sobre aquela... Quer que a gente saia? Conversa que a gente teve por telefone hoje de manhã. Escuta, eu não sei de onde tirou essa história. Mas não é verdade o que te disseram. Eu tenho muito respeito por você e pelo jornal e por mim. Então... Uhum. Você sabe... Ah, ele tá negando sem parar. Ele tá negando tudo. Oi, MJ. Debs, oi. Eu preciso ver a manchete de amanhã agora. Tá bom, claro. Eu já te mando. O mais rápido que puder. Tá? Pode deixar. Eles estão meio ocupados agora. Eu só vim ver a manchete. Ah, eu sei, claro. Eu não quero saber. Eu sei, é que... Obrigada. Obrigada, Debs. De nada. Fora tudo isso, eu tenho que pensar na minha família. É, e na sua carreira, Ed, mas ainda não acabou. O que ele disse? Agora ele tá puto, caramba. Isso é perigoso. Porcaria. Alô? Ed? Oi. Tá me ouvindo? Tô. Alô? Você está aí? Tô aqui. Ed? Quero lembrá-lo que eu sempre lhe dei completa liberdade editorial. Eu nunca, nem como presidente e dono desse jornal, eu nunca interferi na política do jornal. Isso é verdade. Não estou correto? Sim, está correto. Eu te agradeço. Bom, mas isso vai mudar. Eu andei conversando com o porta-voz de sua majestade, o príncipe de Gales. O que ele está dizendo? E tentamos melhorar a percepção pública. E temos feito certas recomendações a ele, em particular. O quê? E é muita hipocrisia da minha parte fazer sugestões e recomendações de um lado e do outro... Ter esse jornal, o Reg, atacando a família real diariamente. Então, isso tem que parar. Eu quero que faça o seguinte, Ed. Quero que peça pro Felix ou qualquer outro que escreva artigos pró-monarquia. O quê? É isso que eu quero que faça. Deus. E quero que eles apoiem as recomendações do príncipe. Eu fui bem claro. Isso não é um pedido, Ed. É uma exigência. Eu fui bem claro pra você? Sim, você foi bem claro. Bom. Mas que porcaria. Perdemos tudo de novo. Recomendações ao príncipe? A vingança é pesada, hein? O que é que você Mas fez, que droga Ed? Tá acontecendo, hein? O que é que você Olha, fez? Volta em 30 anos. Isso tá ficando... Vamos ser como o The Express nos anos 50 ou coisa parecida. Ele quer um título de Duque de Edimburgo? Isso tá ficando muito interessante. Agora faz sentido o que aconteceu há uma hora. É, faz mesmo. É verdade. O que é que foi aquilo? Uma reunião matinal onde pela primeira vez uma pessoa nos pediu... Alô? Oi, querida. Oi, amor. Tudo bem com você? Tudo bem. Achei que ia me ligar depois da reunião. Ah, é mesmo. Desculpa. Você está fumando? Eu tô. Você disse que nunca mais ia fumar antes do almoço. Eu sei que disse isso.
Disse que não ia fumar antes do almoço. Eu sei que disse isso, mas eu tô fumando. Não tô tendo um bom dia. Conseguiu falar com o Ed sobre o lance da monarquia? Ele não quer a matéria, tá? Então não conseguiu convencê-lo. Eu vou conseguir, não se preocupe. Eu tô cuidando disso. Pode deixar, eu resolvo. Só vai demorar um pouquinho. Tá bom? Bom, eu acho que deve convencê-lo. Escuta, eu tenho muito trabalho hoje, então eu vou desligar. Tá, e para de fumar, tá bom? Tá, tchau, tchau. Ai, pelo amor de Deus. Tamanho 48 e ainda é pequeno demais, acredita nisso? Eles querem uma garotinha na capa, né? É mais atual. O que tá pegando, gente? Jogadores briguentos, vou conseguir a capa? É claro que vai ser a capa, foi minha ideia, socorro. É claro que foi. Tá legal. Demolir o Palácio de Buckingham é a manchete de amanhã. Eu gostava hoje cedo, mas agora eu adoro. E Camila pra Rainha fica pro fim Olha de semana. Os quadrinhos. Nossa, tá demais. Excelente, não é? Quem fez isso? Jimmy. Ótimo, né? Ótimo. Você viu isso? Eu já vi, sim. Devia ser página inteira, Ed. E tem Camila também, com o título Nossa Tigresa, com a cabeça no corpo de Heidi Klum em biquíni com estampa de tigre. Ótimo. A caçada começou. E ela adora isso, adora caçar aquelas coisinhas. A caçada começou. A boca de Paris Hilton também. Lindo. Começou a caçada realeza. Adoro. Essa vai ser a pior semana da vida deles. Isso. Elizabeth II é Elizabeth a última. Já bom, bom, a gente já tem os sucessores. Quem né? são? Porsche e Bax. Fantástico. Deus salve, Porsche. Vida longa ao nobre Bax. Hã? Escuta, você precisa me dar mais espaço. Ed, dá uma olhada nisso pra página 3. É a Sheila de Sider, da sua rua. Eu podia fazer um estrago com isso. Eu quero ver peitos amanhã, hein? Ah, eu vou ver. Fotos de cirurgias plásticas de celebridades. Mostramos o que fizeram e devem adivinhar quem são. Perfeito. Nossa, ela não cala a boca. Anda, vamos dar uma forcinha pro escândalo. Vamos apimentar. Demolindo o Palácio de Buckingham. Olha, eu vou almoçar. E acho que eu vou demorar um pouco. Então, o Morton sabe de Ed e MJ. Acho que todo mundo suspeitava. A gente ficava ouvindo tudo, tudo. Eu sei disso. Mas o que eu quero saber é se o Ed confessou que está comendo ela. Ele vai fazer o jornal de refém. Quer que a gente mude a política. Quer que a gente seja pró-realeza. Caiu o corretivo na minha gravata. Escuta, todo mundo está pensando em almoçar agora. Se prepara. Olha, eu tenho que desligar. Depois eu te ligo. Muito bem, Mac. Para onde a gente vai? Vamos almoçar bem cedo. O quê? Não, eu sei. Eu sei. Vejo no almoço. Ninguém acredita. É o último almoço. É, eu tenho certeza. É o que ele quer. Bom, foi o que eu disse. Ele quer mudar toda a política do jornal. É como se o Papa tentasse vender camisinha no Vaticano. Ah, me poupa. Eu acho que ele quer ser cavaleiro. Vem. Ed, a gente se encontra lá. A coisa foi pro brejo. A coisa tá feia. Oi. Cormac. Oi. Eu tô saindo pro Giggles, eu vou demorar umas horas, eu Pode acho. Deixar. Então cuida das coisas, tá bom? Anda logo, seu infeliz. Vamos lá sentar. Claro, eu já tava indo aqui. Vamos lá. Tudo bem? Eu tô bem. É? Achei que ia ser só nós dois. Não, não. Nada disso. Baixando, por favor, aguarde. Demolindo o Palácio de Buckingham. Oh, mas que porcaria! Lia! Que é? Liga pro Ed, por favor. Aham, mas eu acho que ele saiu. O quê? Oi, MJ. Debs, eu quero falar com o Ed agora. Ah, sinto muito. Ele saiu. É, eu sei que ele saiu. Onde ele foi? Quero falar com ele. Eu não faço ideia. Eu acho que ele desligou o celular também. Tá, liga pro Felix, por favor. Ah, ele também saiu. Me desculpa. Liga pro celular dele. Todos os celulares estão desligados. Tá bom. E o Lloyd? Não tem ninguém aqui. Eu não entendo. Cadê todo mundo? Saíram juntos? Eu sei lá. Sabia que o escritório ficou vazio? Eu também não tô entendendo. Tá bom, tá bom, tá bom. Debs. Oi. Quando o Ed voltar, pede pra ele me procurar imediatamente. Tá bom. Eu aviso, mas vai demorar umas horas. Tudo bem, obrigada, Debs. De nada. Tchau. Mas que merda!
Veja por esse lado, Ed. Você é pressionado. MJ vira editora e puxamos o saco da realeza. Pena que não estava lá quando ele ligou. Tem que lembrar que um cara como Morton quer ser obedecido simplesmente para ser obedecido. É, ele tem algum poder. É por isso que eles fazem essas coisas. É, mas ele nunca foi conhecido como um chefe autoritário. Ele nunca não, fez isso. Ele não é dominador assim, não é mesmo. Ele mudou porque quer mudar. É, e pode ser porque ninguém transava com a mulher dele antes. Nesse ramo é bom mudar o jornal tanto quanto demitir o editor. Um editor popular é bem fácil. Mas ele gosta de você, mesmo que você esteja comendo a mulher dele. Bom, mas parece uma hora bem ruim pra fazer isso, né? Ah, mas é bem sexy. É sexy mudar o jornal. Isso aqui é só pra dividir o pessoal. É, tá na talvez cara. Ele queira um título. Pra mim, parece a coisa mais plausível. É, ele quer isso. Ele quer ser um poderoso, um sã cavaleiro. Eu não muito sei bom. Quem vai precisar disso. Sã cavaleiro. Cobre, eu podia comprar se quisesse. Pra cinco malditos títulos. Não, ah, isso seria fácil demais pra ele. Não, tudo bem. É, tá, eu não tô nem aí. Não, a manchete da capa é demolindo o palácio de Buckingham. Deixa comigo. Não, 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 não. Não importa o que ele diz, eu assumo a responsabilidade. Eu sou o editor. Muito bem, Meg. É. E o que eu digo vale alguma você coisa, não é? Você pode me passar pro setor de notícias, por favor? Tá, você cuida disso. Tá legal? Trollot, eu vou pra Covent Garden. Tá bom. Mac, você quer dividir o prazo? Precisar de um, sim. Tchau. Tá legal. Não, não, desculpa. O que você vai fazer? Vou pro outro lado do rio. Quer uma bebida? Quero. Então vamos lá. Tá. Eu não tô afim de ir pra casa. Eu cuido de você. Se você está comigo, você está bem. Vem cá, gatinha. Vem junto comigo. Quem aqui acha que o Rag é o melhor jornal do mundo? O Rag é o melhor jornal do mundo! Não, para com isso. O quê? Eu ainda nem fiz nada. Não começa com isso, mocinho. O que que ele vai fazer quando virar Sir? Sir Cretino. Ah! Sir Richard Morton parece um grande idiota. Sir Cretino. Lorde Grande Cretino. Ele não tem classe. Ele é só um desses aristocratas, novos ricos. Nada mais do que isso, só isso. O que vai fazer se ele te demitir? Hein? Olha, quer saber? Eu ainda nem pensei nisso. Não? Vou ter que arranjar outro emprego. Saúde. Todo mundo vai ter que mudar. Droga! É isso aí. Você precisa de uma boa trança. É. Ed, pra onde você foi? Ed! Ed, quer saber? Fala sério pra mim. Tá. Tá bom? Amanhã você vai ter uma ótima ideia. Vai saber tudo o que deve fazer. Ah, é? Eu te amo. Eu também te amo. Tira a mão do meu peito. Você acha que é uma boa ideia fazer isso? Acho. Claro. É uma ótima ideia. Don't wanna be your dirty little secret. Oh, it's just too much. Hush, hush. I wanna be your dirty little secret. I don't wanna be. Hush, hush. Não. Bom dia, Cal. Ah, eu enchi a cara ontem. Devia ter pensado nisso antes. Ah, minha cabeça está explodindo bom dia, Ed. Hoje. Ed. Suco de laranja e café puro. A bom gente dia. Decidiu isso? Não. Essa é a melhor de todas. Isso aqui é perfeito. Muito obrigado, Ed. Ficou bom pra caramba. Pelo amor de Deus, café, eu tô lindo. Precisando. Ed, eu acho o seguinte. O quê? Eu acho que você não vai ser demitido, mas vai descobrir que a sua autonomia foi bem prejudicada. Eu acho que tem razão. Eu acho que tem mesmo. Eu acho que você tem que enfrentar de igual para igual. Então precisamos de algo sobre Morton.
O presidente quer brigar comigo. Se ele quer brigar comigo, eu vou brigar com ele. Quis brigar com ele transando onde ganho pão. Nós temos que nos perguntar se nós queremos a MJ sentada no meu lugar. Nem pensar. Será que a gente quer que a política antimonarquista seja mudada? Não vamos ficar lá pra ver. Vamos cair fora. A gente quer que outra geração de príncipes, cafetões e mimados governem o nosso país? Não, a gente não quer. O que a gente quer é assustar ele. Então temos que assustar ele. Para isso, precisamos de uma manchete e uma foto. A gente precisa de algo para abalar o mundinho do morto. Vai ter que inventar. Olha, esse aqui é o Express de hoje. Não adianta poupar para velhice. Se tem uma coisa que derrubou o Maxwell, foi o escândalo da aposentadoria. Mas isso, infelizmente, veio tarde demais. Acho que você precisa de alguma coisa, precisa de um contingente. Alguma coisa que interesse a ele. Sei lá, uma história de interesse humano. Pornô infantil. Pornô infantil, isso é sexy, hein? Pornô é bom. Drogas, sexy. Prostitutas também são sexy. Animal é sexy. Ah, não. Sexo. Melhor ainda. Muito bom, hein? Olha, quanto à foto, temos o Morph. Quem é? Não conheço. É muito excêntrico. Ele faz fotos pra nós. Ele é uma gracinha. Ele fez aquela foto da Tessa Joy transformada no poderoso chefão. Lembro. Ele fez aquilo. E a cara do Blair na cabeça do cavalo. Quero falar com ele. Fala. Quero ver o que ele pode fazer. Plano A. É uma boa ideia. Morph. Morph. Quem é? Felix. Fala sério. E aí, sumido? Oi. Que foi? Tava passando pelo bairro? Eu não vou mentir e dizer que sim. Posso sentar? Acevo. Pra que você veio aqui? Servicinho. Legal. Tá precisando de um emprego? Ou eu tô... Fala, quer que eu faça o quê? Bom, isso precisa de muito trabalho criativo. Se é que me entende. Tá, eu posso te interromper, Felix? Claro. Se eu te ajudar, isso vai custar quanto? Ficamos com suas fotos. Tá. Estamos falando de fotos. Plural, não singular. E você recebe 50 mil libras. Ah, é mesmo? Uhum. E o resto? Ah, me poupe. Ah, me poupe? Como se não tivesse me devendo. Foi ótimo te ver, espero que esteja bem, mas pode cair fora da minha casa. 60. Não me insulta. 75. 100 mil. 80. Acho melhor você ir embora agora. Muff, espera um pouquinho. Eu tô olhando essa sua bela decoração e você está recusando 50 mil libras? Olha, isso vai te custar 100 mil libras. Como somos amigos, eu te ofereço 60 mil. 100 mil libras. Você tá brincando, né? Pode ser. Você tá sonhando que a gente vai te pagar 100 mil libras. Escuta só, eu nem sei quem você quer que eu use, mas deve estar desesperado. Senão não vinha me procurar. Você não ia mostrar a sua cara na minha casa se não tivesse um ótimo motivo pra isso. Anda, deve valer 100 mil libras. Eu posso te pagar 75 mil. 10 mil em dinheiro adiantado. O que me diz disso? Dá pra pagar até 85 mil libras. São 35 mil a mais. Eu adoro esse valor, mas quer saber, tem um valor que eu gosto muito mais. 95 mil. E que tal 90 mil? Fechado. Olha, isso aqui vai te ajudar. Vou fazer o que com isso? Ferrar com o maldito George? Pelo amor de Deus. Você é bem generoso. Olha, eu não lembrava do que você gostava, então eu trouxe um pouco de tudo. É um saquinho surpresa. Tem um pouco de tudo. É bonito ver alguém que cuida tão bem dos amigos. Então, aproveita. Você é tão legal, cara. Ora, ora, ora. Oi, querido. Que bela surpresa. Como posso te ajudar? Eu achei que se ficasse te esperando aqui, talvez tivesse uma chance de falar com você. É, que eu sou um homem muito ocupado. O que, é que você quer? Tô vendo. Tô tentando falar com você desde o almoço de ontem. Debs não sabia onde você estava. Não conseguia ligar para o seu celular. Onde estava? Bom, eu saí para almoçar com os rapazes ontem. É que surgiu um escândalo e precisávamos estudar o caso. É mesmo? É. Então...
Me conta. Eu adoraria, sabe? Mas é quente demais, até pra você. Felix estava com você? Uhum. Todos eles estavam. Todo mundo estava lá. O gordinho também foi. E o Lloyd? O Lloyd também. E a Sally? A Sally também foi. Ela é um dos rapazes. Ela é um dos rapazes. Mas eu não sou um deles. Você é subeditora. E como subeditora, eu devia conseguir falar com o editor. Precisava falar com você ontem à noite, com a eleição e... Eu ando Tem uma coisa que eu queria te contar. Uhum. É? Não pegou meu recado? Sobre o caso? Não, eu não peguei. Então não pega seus recados no celular. Eu não vi seu recado, desculpa. Tudo bem. Onde estava? Eu tive uma reunião de moda. Ah, ótimo. Uhum. É por causa dele, é por causa do Richard, não é? Ele te ligou, ele sabe da gente. Ele te ameaçou. Você contou alguma coisa para ele? Se eu contei pro Richard sobre nós, tá ficando maluco. Esse é o tipo de coisa que você discute no seu relacionamento? Não, Ed. Eu preparei um artigo para o jornal de amanhã. Espero que você publique. Muito obrigada. A Bretanha moderna precisa da monarquia. Nossa, seu timing é impecável. Timing é tudo quando o emprego está em jogo. Escrito por Mary Josephine Morton, subeditora. Assim, Marita, ótima. Pode tirar isso aqui? Eu quero fazer umas leituras. Tá bom. Eu seguro, Ela tá de pele, linda. Ah, obrigada. Vamos tirar umas fotos. Tá feliz? Tá pronta? Eu estou. Pode virar um pouquinho pra direita. Assim, de novo. Isso, isso. Agora abaixa as mãos. Coloca os braços mais pra baixo. Tá bom. Isso, levanta a perna esquerda. Isso, isso. Assim tá ótimo, isso. É, de novo. Desce os braços só um pouquinho. Isso, assim, põe pra trás, pra mostrar suas costas. Nossa, você tá linda. Muito bom, tá incrível. Pronto, é isso, é isso. Ótimo. Valeu? Ele vai fazer o perfil? Ótimo, era o que eu precisava. Legal. Só vou medir a distância, tá? Tá bom. É? Ah, assim tá ótimo, muito bom. Olha pra lente, a lente sou eu, tá bom? Tá ótimo, de novo, mais uma vez. Levanta a perna esquerda. Assim? Agora a direita, isso, assim mesmo. Muito bom, assim ficou ótimo, tá perfeito. Mexe a cabeça bem devagar pra aquela direção. Isso, corpo longo, bonito. Tá perfeito, tá muito bom. É isso, tô gostando de ver. Legal, vai virando o corpo, perfeito. Muito bom, adorei. Morphe, você sabe como é uma fotografia pra página 3? É o que eu tenho feito, eu sempre tenho feito isso. Você não faz nem ideia. Quem fala pelos Estados Unidos? Trabalhamos muito na Irlanda do Norte. Ele pega pesado. Que bom. E se ele não encontrava o que queria na primeira ou segunda, ele era criativo. Criativo como? Inventava. Criava. Tem que levantar aqui. Escuta, a gente tem que arrumar alguma coisa para acabar com ele. Precisa. Causar impacto. Exatamente. Então é um dos três grandes, né? Fraude. Demora pra montar. Não, não serve, né? Demora. Escândalo sexual? Uhum. Todo mundo transa por toda parte. Acho que não. Não, nada. Então tem que ser drogas, né? Drogas, é. E temos a droga perfeita pra isso. Heroína. Uhum. Classe A. E não é difícil, sabe? Afinal, Goldman Sachs Reuters tem muito disso lá. Vamos jogar pó no Morton. É. Morton é usuário de coca. Adoro imaginar isso, sabia? Adoro de verdade. É, ele tem nariz grande, né? Ele pode tirar meio saco de uma vez só. É isso mesmo. Fala com ele? Vamos lá falar com ele. Assim tem espaço entre as costas e a parte de trás do braço. É. Isso vai assustá-lo, viu? É sempre bom com drogas. E aí, o que tem pra nós, Morph? Ali. Oi. Oi, eu sou o Ed. Oi, Ed. Tem um nome de verdade? Não.
Nenhum que ele admire. É isso aí. Escuta, ele tem uma coisa especial. Dá uma olhadinha nisso rapidinho. Na esquerda, tem um sutiã tamanho 42. Na direita, tem um tamanho 46. Adoramos o tamanho 42, mas... Espera aí, isso aí não é para a página 3, é? Ah, a gente conseguiu a página 3. Felix, é, a gente conseguiu. Calmo, a gente, caramba, vai começar com isso. E quer saber? Você usa 42, é uma gatinha legal e tudo mais, mas a gente quer te usar na página 3. Mas preferimos sempre o tamanho 46. Isso. Não é? E ficamos pensando, ela só usaria 46 se fizesse um implante. Isso seria uma pena. Pra que estará o trabalho de um implante se você pode fazer isso aqui? Uau! Isso é demais! É incrível! Bom mesmo! Isso é foto pra página 1. Ele faz rir. Muito bom! É, sim. É tipo ser inflável. Olha, isso aí pode virar uma, claro, sessão, tipo cirurgia plástica não invasiva pós-feminismo. Ela fez ou não fez? São reais ou não? São bem grandes. Obrigada pelos seios. Chega, transforme sua avó na modelo. Ou plásticas cibernéticas sem cortes. É essa aí, é isso mesmo. Isso mesmo. Podíamos fazer um concurso dizendo de quem é essa plástica. O prêmio podia ser um peito de verdade. É, podia ser alguma coisa do tipo Germaine Greer. Mas sem ser Germaine Greer, algo do Greer tipo... German. Greer German. Isso, como o Ed estava dizendo, interessante. Mas nem tanto porque... Eu fiz uma demonstração enquanto estava sentado aqui com as fotos e outras coisas. Claro, claro. E presumo que não é por isso que você me trouxe aqui. Não, não é por isso. Você é bem espertinho, eu, né? Eu sou mesmo. Então? Precisamos conversar. É rapidinho. Bom, fica aí. Mas a gente olha, já você volta. Fica aí. Espera um pouquinho. Podem ficar à vontade. O que estão tramando para você, Murph? Sei lá, segredos e mentiras. É? Eu já cansei de todo mundo. Quem é novo? É, ele com certeza é bom. Eu disse. Eu tenho que ter garantia absoluta que ele não vai deixar um rastro até nós. Claro. Escuta, ele não pode ser rastreado, tá bom? Tá bom. Escuta, escuta. Isso não vai acontecer. Escuta, você confia nele. Você confia Ed, nele. Eu olha confio nele. 110%. Ed, eu confio nele. Ótimo, então vai lá. Estamos andando sobre gelo fino aqui. Isso está beirando atividade criminosa. Então fica limpo, mesmo que o Morph não fique. É lógico, eu não tenho outra opção. Tá bom. Certo, vamos. Ei, ei, gatinho, o que tá fazendo na minha parte do escritório? Você conhece o Morph, Sally? Ah, conheço sim. Ele é um cretino escorregadio. Escuta, o que não quer fica pensando no dinheiro. Garotas, vamos fazer uma pausa. Vão almoçar, comer alguma coisa, tá bom? Isso aqui é uma festa. Estão por toda parte. Isso. Meu Deus, por que eu... Certo, Morph. Vamos lá. Estamos fazendo uma investigação sobre a vida do Morton e precisamos de um pouco mais de evidência. Que siga a linha química, se é que me entende. Eu vejo onde quer chegar. E acontece que isso precisa ser rápido. O ideal é que seja em 24 horas, 48 horas no máximo. Tá? É, claro, é fácil. Exceto por, bom, três coisas. Um, eu quero o dinheiro que você me prometeu. Ele vai ter o dinheiro, Ed? Sim, claro. Dois, o que me levou ontem já acabou, eu quero mais. Ele precisa de mais drogas. Dobrando o orçamento? Sim. E bom, o terceiro é o quarto, o mais importante. Terceiro? É, não dá tempo. Não dá tempo mesmo. Querem que eu faça em 24 horas, eu costumo levar uma semana pra montar tudo. Sabe, não dá pra fazer isso com uma lente tele, fica no último andar. Sem chance. Então eu preciso de acesso de um motivo, eu tenho que ter uma história falsa, entende? Eu preciso da coisa toda. Um disfarce. Para entrar no prédio e ficar aqui dentro, eu preciso de mais tempo para fazer o trabalho direito. O que vocês querem? Ah, tá bom. Um motivo para vir. Sim, sim. Então, o que me dizem? Um motorista, para MJ. Vai funcionar como? Uma espécie de faz-tudo. Compras, ela faz muito disso. Alguém para cuidar dela. Afinal, ela nunca tá no escritório, tá sempre no carro, indo de um lado para outro. Isso. Entendi, entendi. Então tá, eu tenho que fazer. Acha que vai funcionar, Morph? Olha, o que eu posso dizer? Eu não posso prometer nada, não, mas... Sinceramente, eu acho que há uma possibilidade. Se ela for como você está dizendo, não conheço ela. Se ela fica andando por aí, sempre fazendo compras, entrando e saindo de casa, então eu acho que há uma grande possibilidade. Vou cuidar do carro. Você pode dar uma olhada por aí, não pode? Eu posso dar uma volta, sim. Vamos arranjar dinheiro, vem. Tá bom, anda, Morph, você precisa ir. Eu tô anotando uma coisa. Sabe dirigir? Eu sou um cretino maluco. O que eu tô fazendo? Eu já dirigi. Vai dar certo. Sherlock Holmes. Agora eu tô mais pra poeta. Eu passo meu tempo escrevendo haikai. Ele é um imbecil, né? É, ele é. Mac, o que você acha disso? É, você não tem outra escolha. É. Ele é ótimo.
começar o show, então. Sem entrada. Sem saída. Já passei pela van branca. Já passei pela placa de não entre. Não posso ir ali. Eu tenho que ir pra esse lado, né? Ah, eu tô indo pro lado errado. Porcaria, outra vez. Dirige, dirige. É isso que você faz, é motorista. Não bate na droga do muro. Oi, Lia. Oi, escuta. A farmácia não vai aceitar a minha receita, então liga pro Dr. Shirebny. Shirebny, vê se consegue outra receita. Eu vou dar uma volta na rua Elizabeth e acesse o site farmácia.com e encomenda o calmante lá. Use o Visa, não o Amex. É que eu não consigo me concentrar, tá bom? Muito obrigada. Olha, eu não quero me intrometer, mas você está tendo problemas com as farmácias. Você é demais. Como se chama? Meu nome é Morphe. Prontinho. Muito obrigada. Obrigada. Senhora. Alô? Felix? Oi. Obrigado. Não, não, tô na rua. Tá bom. Vamos nos concentrar na história política. Colin Powell, eu sei que ele não sabe exatamente, mas é um rumor, então publica. Desculpa, lê parceria, é só ir em frente. Eu vou explicando enquanto a gente vai. Tudo bem. Felix tá bem aqui. Tá bom. Como quiser, Felix, tá me dando dor de cabeça. Tá, eu abro o porta-malas. Da diagramação. Não, é só entregar o queijo pro Morton. Jim, qual é a capa? Tá, passa pra mim. Obrigada. Vai cuidar disso, né? Obrigada. Passa pra mim. Obrigado. Tá, e o que os outros estão fazendo? O que o Daily Mail publicou? Tá vendo? É bom. Por que a gente não pode fazer isso? E o The Sun? Porque eu comparo a gente com o The Independent, é verdade. Pra onde, senhora? Vamos pros floristas. Floristas? É só ir em frente. Tá. E vira no próximo farol à direita. Tá bem. Tô te seguindo. Oi! Tudo bem? Não tem ninguém aqui, ótimo. Aqui, coloca isso aqui. Muito obrigado, obrigado. Cuidado. Ai, droga, esqueci de comprar o patê. Quer dar uma volta? Vamos fazer um tour. Vou te mostrar os melhores lugares. Tá bem, adoraria ver os melhores lugares antes. Morphe, né? Isso, pode me chamar como quiser. Você tem algum extra? Claro, tenho sim. Alguém viu a MJ? Alô? MJ? Alô? Mas que porcaria. The Reggae. Estou adorando. As duas pra mim? É. Obrigada. Valeu. Como está o meu nariz? Eu acho melhor você dar uma limpada. Aqui, pronto. Dá uma olhada no... Valeu. Obrigada. Ai, isso é uma merda. Ai, eu preciso descer, eu não quero ir. Ai, nem falei com o Felix sobre a eleição. Tem muita coisa pra fazer, né? Eu tenho. Eu vou pegar as minhas coisas Espera. Eu tava pensando se não quer ficar aqui um pouquinho. Ah, como preferir. Mesmo? Você que sabe. Ah, eu quero então. Ótimo. Combinado. Tá bem, eu vou ficar sossegado, vou ficar bem contente. Vou ficar aqui, tá? Isso, deixa um pouco pra chefe. Chapado. Ai, caramba. Obrigada. Ah, você está aí. Estava te procurando por toda a parte.
Como foi seu dia? Ah, um dia cheio. Harold, Swarton, Manson, Wings, Twigs, onde eu não fui. Nossa, você anda bem ocupada. Tudo pra você, querido. Eu recebi a lista de protocolo pro Palácio St. James. Quer saber a disposição das mesas? Pode falar. Bom, no topo, o anfitrião, que sou eu. E à minha direita, o secretário particular do Príncipe de Gales e o acompanhante do secretário. Ótimo. Depois, o secretário do Tesouro. Pode continuar falando. E depois, a anfitriã, que é você, querida. E à sua direita, o conselheiro de negócios do Príncipe de Gales. Você vai estar cercada pelo dinheiro. Espero que sim. Há regras específicas sobre o tema das conversas durante o jantar. Os negócios não devem ser discutidos durante o mesmo. Em respeito às senhoras que devem se retirar imediatamente após terem acabado a sobremesa. O quê? É, você vai ter que sair. Ah, tá bom. Você será a única mulher à mesa e eles Ótimo. Esperam que você saia. Não devem ser mencionadas mortes Felix, nem disputas é MJ. Políticas, econômicas Escuta, e sociais. Olha, eu estava acessando os blogs e tinha gente comece de dentro do círculo real. Esperando até 10 horas. Os animais de estimação devem em ser Ohio. Mantidos sob controle e tá fora bom, de tá bom, vista pode o tempo isso. todo. Tchau. Bom, lá se vai o peixinho dourado. Lady Morton. Hã? Lady Morton, o que você acha? Não, foi um desastre. Não cansaram os cãezinhos? Eu sempre gostei dos cães maiores, sabe? Como o Pitbull. Por favor. Eu acho que o Pitbull é um cão muito elegante, leal, dócil. Nossa, eu tinha tanta certeza. O problema são os donos. É, muito bom. Como sempre. Ah, senhores, eu fui avisada que o jantar está servido. Então, podemos nos sentar. Você está linda. Obrigada. Você está bem? Eu estou, e você? Tudo bem. O champanhe é excelente. Tudo bem mesmo? Que mesa linda. A adega dele é fantástica. Sentem-se. Fantástica. É, eu já conheci. Você conheceu? É. Pena que não tem mais caçadas. Com certeza. Então, bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Muito bem, senhores. Escutem. Estão aqui hoje porque o meu marido é dono de um jornal. E eu não quero contar histórias sobre a escola, mas acho que devo dizer que, nesse contexto, o jornal em breve terá uma nova editora-chefe. Não diga. E que isso não saia dessa sala. Está certo. E sou eu. Ah, parabéns. Oh, parabéns, muito então, bem. Então, quero comunicá-los que, quando eu digo que a política editorial do Durag vai mudar, senhores podem acreditar mesmo nisso. Está certo. Vamos ver. A zombaria vai acabar. Então, sob o meu comando, nós vamos apoiar a instituição da monarquia. O tempo todo apoiaremos a monarquia. Isso. Winston Churchill já disse que é o elo central, reclamando o seu domínio sobre a morte. Acho que eu mudei um pouco, mas é alguma coisa assim. Bom, é claro que se Edward não tivesse se casado com aquela atriz... Querida. Quer dizer... Vamos discutir os negócios após o jantar. Não. Temos o nosso protocolo, eu sei. Mas adoramos a monarquia, Richard e eu. Nós praticamente a comemos no café da manhã, mas não a cagamos, não nessa casa. E é isso que eu estou dizendo. Não se pode, entende, dar a descarga em 100 anos na privada. Não sob o meu comando. Não quando eu for editora-chefe. Thank you.
sigam o dinheiro. Porque, no fim das contas, normalmente é o dinheiro que manda, senhores. Afinal, quando se pensa na União Europeia, todos a favor digam apoiado. É isso que eu quero dizer. Isso é polêmico. Mas quando assumimos uma posição no The Rag, seguimos um princípio. Não é um concurso de popularidade. Acontece que aqui não temos uma divisão de direita e esquerda. Para mim, a esquerda pode ir se ferrar. Eles é que estão sempre reclamando do imposto de renda, mas são quem menos paga. Se querem saber, o que importa é a direita. 90% dos estados de direita pagam mais impostos. Quer dizer, não pagam, mas são cobrados. E para onde os impostos vão? Para os estados de esquerda. E eu acredito, na minha opinião, que isso é uma coisa boa. Não só para os trabalhistas, mas para todo o partido e para ter mais equilíbrio. Então, é bom. A gente não tem que se preocupar com a direita cristã aqui. No meu país, são eles que não votariam a favor do euro se pudessem, mas é claro que isso não é opção. Creio que será servido bife Wellington a seguir. Maravilhoso. Que delícia. Vamos ao bife! Sabe, o que importa é a moral da maioria. E como é essa moral? Há mais divórcios nos estados de esquerda que se dizem ser tão morais. Mas nos estados de direita, 90% tem os menores índices de divórcio do país. E o estado com o menor índice é Massachusetts. Mas o maior índice de divórcio nos Estados Unidos, não sei se isso interessa a vocês, porque não são os Estados Unidos, claro. Obrigado. Mas devo dizer que hoje é um dia muito decepcionante para mim. Não sei se vocês acompanham as eleições estrangeiras, mas é um dia muito decepcionante. Eu perdi o apetite, mesmo com a comida que o chefe está nos servindo. Vamos julgá-lo depois que saborearmos o bife Wellington. Bife Wellington. Sabem, já foram 12 países que aderiram à União Europeia. Em breve, a Polônia e a Estônia também se juntarão e eles exercem mais influência sobre a economia britânica do que a Grã-Bretanha, o que é uma loucura. E eu sei que vocês todos sabem disso, desculpem, é que eu não estou conseguindo dizer corretamente, mas precisamos organizar melhor as coisas no Banco Central. É simplesmente ridículo. E com que estamos preocupados? Com a perda de poder, a perda da soberania? A gente ainda pode manter a droga da foto dela nas notas. E acontece que não temos nenhum direito de dizer nada. Isso é simplesmente... Eu sei que não me expressei direito, mas eu penso na Sua Majestade. Porque é a coisa mais patriótica que a gente pode fazer, caramba. Eu penso no nome da Sua Majestade. Quer falar de outra coisa? Eu te aborreci. Querido, eu queria tanto me comportar bem hoje à noite, mas é que... Querido... Eu escrevo uma carta de desculpas, que tal? A sua esposa tem uma língua grande e estúpida. Desculpa.
Sim, sim, mas Gary, mas que se droga. Pudesse ficar quieto um minuto, eu não precisaria repetir isso 6 vezes. Escuta, isso, eu quero que procure Edward Van Cutsen ou Tom Parker Bowles. E Ed, descubra quem está passando está drogas para quem, entendeu? Cadê o gordinho? É tão difícil assim? Não sei, mas ele eu deixou alguma coisa sobre Van Cutsen na sua mesa. Achei que o Felix estava cuidando disso. Ah, não vejo. E aí, já conseguiu? 1,5 milhão de acessos no Google, mas nada sobre Morton. Só se você estiver interessado em umas multas não pagas por estacionar em local proibido em 78. Não, isso não me Vamos ter que inventar algo, Eddie. Eu falo com o porta-voz do Já falamos com o Morton? Casamento de Van Tem alguma notícia dele? Olha, desculpe, mas... Felix. Eu vou ter que te ligar Alguma notícia dele? Ah, eu estou trabalhando no caso do Príncipe Charles. Tem alguma notícia do Morton? Não, eu vou ter. Ele sempre some por 24, 48 horas. Ele está escondido. Ah, quanto nós pagamos, hein? Bom, eu dei para ele 10 mil libras e prometi mais 80. Você o quê? 80 é, mil eu prometi libras? Pra ele. Que isso? Peraí, eu prometi para ele mais 80, mas eu não vou dar isso para ele. Eu dei para ele outro saco de heroína Bom, e crack. Escuta, é melhor eu ir embora. Vê se encontra ele, tá Sim, legal? Eu... Você tem que Escuta, entrar em contato com ele. Eu vou ligar para ele de novo, mas ele vai aparecer. E aí ele vai aparecer na Bolívia ou em outro lugar? Isso mesmo. Ah, não enche, Até amanhã, então. Alô? Tchau, garotas. Escuta, tchau, olha, eu sinto muito mesmo. Você está isso, sabendo Felix isso. Stein. Não quer que o papai saiba que você comeu toda a sua comida? Ele Oi, chegou. Meninas! Papai. Ah, olha só pra vocês! Papai! Oi, princesa! Oi, papai! Banho e cama! Você tá tão linda! Ai, Vem papai. Cá, dá um beijo no papai. Dá um beijo na mamãe. Oi, tudo bem? Tudo bem, obrigada. Ah, nossa, com um beijinho agora, é? Que bom, é bom te ver. Estão prontas pro banho? Eu sim. sou, mamãe! Vem comigo, vamos? Vamos tomar banho. Boa noite pra mamãe. Te vejo, amor. Vem, meu amor. Ah, sim. Digam boa noite. Boa noite, boa mamãe. Noite, boa noite, mamãe. Boa noite, durmam bem. Você não ia sair? Talvez, não é da sua conta. Ué, eu não vim pra cá pra servir de babá? Talvez. Eu tô tão cansada de ver as eleições todas as noites que eu prefiro ficar em casa. Talvez assim seja mais divertido. Eu não consigo fazer isso, eu não consigo ver. Nossa. Que cretino. Bush. Não, Morton. Por acaso não tem uma vaga lá no seu jornal, tem? Por quê? Tipo pro office boy ou qualquer pra coisa. Pra você? Talvez. Ah, você foi demitido? Não fui demitido, não. Então o que tá aprontando? Eu não tô aprontando nada. Anda, pode me Como contar. Assim? O que você quer dizer, Conta. Hein? Conta. Sempre que Morton demite alguém é porque é alguma coisa pessoal. Já se acalmou? Eu acho melhor te levar pra casa, não é? É. É. Deixa só. Eu não consigo parar de pensar nisso. Então você pensa nisso e eu penso em levar você pra casa, tá bom? Eu não entendo mais nada. É meio brega, né? Chega de Charles Aznavour. Eu gostava tanto dele. É, eu sei como é que é. Eu gosto mesmo muito dele. Pronto. Madame, sua carruagem a aguarda. Venha, vamos pra casa. Isso, muito bem. Pode se apoiar em mim. Ele é um mentiroso, maldito. Isso, um mentiroso que só sabe magoar. É isso mesmo, acertou. Vamos ser fortes, não vamos chorar. Cuidado com a cabeça. Oh, oh, eu tô aqui atrás, sozinha. Oh. Oh, oh. É terrível. É, vamos embora. Me leva pra algum lugar. Oi.
que você tá fazendo aqui? Eu tenho uma coisa pra te mostrar. Eu tô andando com ela. Ela tá dormindo agora. Mas tudo bem. Ela não quer te ver. E eu sinto muito. Eu sei que eu tô atrasado. Mas sabe... Tudo bem. Sobe aí. E aí, o que você tem pra mim, Morph? Eu tirei fotos de fotos. E as fotos eram tipo retratos de família. Estavam na biblioteca. Imagina só, com os livros e tal. E tinha fotos por toda parte. Em todas as paredes. Várias fotos. Então eu pensei em tirar uma foto de todas elas. Mas quando eu peguei elas, eu vi que uma chamava mais atenção. Essa foto aqui. Então eu tirei essa foto e agora eu vou te mostrar. Sabe quem é? Essa é a primeira mulher do Morton. O que eu faço é usar um sistema de grades. Eu escolho alguns pontos nesse sistema de grades e eu posso esticar e distorcer pros outros pontos na grade. Que foto terrível da MJ. Não é? Todas as fotos eram terríveis. Eram fotos medonhas mesmo. Então, o que eu fiz foi mover alguns pontos do rosto, mudando desse rosto aqui para esse rosto, e acabou ficando assim. Olha que incrível. E o que vai fazer? Ele trocou a mulher por uma modelo, não, a primeira esposa pela segunda. É o que todos fazem. E olha o que ele fez. É escolhendo isso. Uma versão que é 30, 40 anos mais nova. É o que todos fazem. É nojento. Se ela fosse 30 anos mais velha agora e você quisesse voltar ao passado... A MJ é jovem o bastante para ser filha do Morton. Então, Morton se casou com a filha dele? Desculpa. Não, Morton é como se casou com a filha? Isso é demais. Essa foto e Morton se casou com a filha? Quer publicar? Na primeira página. Montar isso e mandar para ele anonimamente. É loucura. É demais. É loucura. Ele vai te demitir. Morton casa com a filha. 5 fotos, passando de uma para outra. Vamos sugerir que Morton realmente se casou com a filha. E você vai publicar? Nós vamos publicar, sim. Não pode publicar isso. É claro não que eu entende. Posso, é para isso que a gente tá aqui. Você tem que ameaçá-lo. Então eu vou rejeitar o artigo, vou virar o herói não dele. Vai, pronto. Não, ainda vai isso deixar também as é demais. Marcas em tudo isso. Ele vai saber que é um esquema e que ah, você... É não que seja não é bobo tonta, como qual é? Nós aqui. Nossa, isso deve ser demais para você ser a única às pessoa vezes, no mundo que é inteligente, né? Pode como se eu morasse na terra do Bozo. Não! Ingênuo. Que se dane. Você nunca pensa direito. Precisa limpar as suas mãos. Não deixar não as suas marcas. Tá, então qual é a sua precisa ideia? Precisa chegar quanta e salvar gritaria. A pátria. Precisa que outra quanta pessoa falação, entregue a foto. Quem? Precisa gritaria, de outro editor. Quanta quem? Quanta falação. Você? Ah, tá. Então você vai ligar pra ele e vai simplesmente dizer que... Se a gente não publicar, outra pessoa publica. Eu sei que é mentira, mas... Peraí. Você tá dizendo que ligaria pra ele... E diria que alguém tem uma matéria dizendo que ele se casou com a filha. Ai, meu Deus. E aí ele vai me procurar e vai dizer... Sua mulher fez isso. Você é o único que pode controlá-la porque ela é uma maldita ditadora. E eu vou dizer... Claro que sim, chefe. Sem dúvida. E eu te detenho. Isso é bom. Fico com as mãos totalmente limpas. Uhum. Exatamente. Ele vai te dever para sempre. Você faria isso? Fala sério. Então por que você ficou aí falando isso tudo, hein? Tá bom, eu faço isso, mas você vai ficar me devendo. Vampiro. E vira um especial com a revista. Ele tá fazendo uma montagem especial. Nós podemos colocar o Jack Straw como a Viúva Twain. Isso, Jack Straw como a Viúva Twain. Qual o lance do Kevin Spacey? Reggae? O que aconteceu? Kevin Spacey? Tinha alguma coisa de montagem. O sinônimo de chorão. Chorão? Morph! Ed. Oi. Eu trouxe o que você queria. Ótimo. Felix, o quê? Me desculpa, mas eu não consegui fazer aquilo que você me pediu. Você não conseguiu? Não. Ficaram fantásticas. Pronto, tá ótimo. Ele vai te explicar. Obrigado, viu, Morph? Valeu. Eu te vejo mais tarde, tá? Tenho que dirigir um olha carro, só. Mas foi bom conversar. É, vai dar uma olhada nisso, olha só. Olha com bastante atenção. Agora, a análise. A primeira mulher do Richard. A da esquerda, claro. Isso, na a direita. A primeira mulher, MJ. Bom. E agora, dá uma olhada nessa sequência de fotos, bem embaixo. Ah, é o lance de voltar para mais nova. Sabe como é isso? A modelo. Rod Stewart fez isso. Sabe, quando uma ficava velha, ele arranjava uma nova.
Você casa sempre com a mesma. Tentou duas vezes, não é, Felix? Tá, mas eu tive uma ideia. É só um cara que casou com uma garota que podia ser filha dele. Isso mesmo, muito bom. Agora vai mais fundo. Ir mais fundo? Um pouco mais. Se for mais longe, vai acabar dizendo que ele se casou com a própria filha. Como isso vai funcionar? Uhum. Isso mesmo. Essa é a nossa ênfase, com essas fotos. E a manchete certa. Ah? Vamos sugerir. Que ele se casou com a filha. Estamos vendo um cara que casou com uma garota que é sua filha. Isso aí. Pode funcionar. Tá falando sério? Claro. É muito ofensivo, não vai funcionar. Bom, a gente tem que fazer funcionar. Ed, é meu dever te dizer como editor sênior que isso é pesado demais. Sim, sim. Se mostrar isso pro Morton, ele vai ter um ataque. Vai ser demitido, com certeza. E você e eu também. É isso mesmo, porque a bomba suicida costuma explodir na sua cara. Pense nisso. Pense bem, Ed. Como vamos fazer isso? Vamos nos afastar disso. Como exatamente? Vamos fazer outra pessoa apresentar a história. Quem? Quem? The Press. Entendi. Então a Pete está nisso? Está. Ah. Uhum. Então como... Porque se nós publicarmos isso, nós estamos perdidos. Mas o The Press pode publicar, sem como problema. Favor? Vai dar uma chance para ele. Exatamente, para se defender. E como vai ser essa chance? Bom, o que você faria se essa história aparecesse na sua mesa e fosse Richard Morton? Eu? Para ser sincero, se essa história aparecesse na minha mesa, eu ia querer dar o fim nela. Isso. É. E o melhor modo de fazer isso com o The Press é... Pelo editor do The Rag. Isso mesmo. Ele mantém em família. Bom, essas aqui são as três páginas que a Pete mandou. São todas boas. São muito boas mesmo. Essa, a natureza do nepotismo, não tem muita palavras demais, tem sílabas demais, precisa de um dicionário. Cai fora, essa não é boa. E essa aqui, ela casou com o marido da mãe. Eu também acho. Olha, eu acho que... Parece música da Dolly Parton. Não funciona. Mas eu gostei. Olha, eu acho que é ideal, se eu fosse publicar... Se você publicasse, talvez... Mas você não vai publicar. Isso aí é só para me impedir de ser demitido. Então vamos manter essa. Ele mantém em família. Essa é boa. Eu prefiro ele mantém em família. Isso. É, isso aí. Vai atingir ela também. Ah, vamos nessa. E a campanha de domingo, qual vai ser? Certo, Ed. Eu sei que disse que queria Camila para rainha, mas tivemos uma reação tão grande a demolindo o palácio... Foi muito bom. ...que acho que palácio para o povo tem que ser Fizeram-se publicado. Fizeram-se de pomos, acho que devemos manter. Eu vou dizer uma coisa, viu? Isso aí é um grande golpe para as pretensões do Richard de se tornar cavaleiro. Com certeza. Uhum. E se ele tiver algum problema com isso e vier pegar no meu pé... Isso mesmo. ...vou publicar Camila para a rainha. E como por que matéria faria isso? Pró-realeza. Mas por que faria isso? Porque é ótimo. Bom, porque... Faz as duas coisas. Mas é uma matéria contra a realeza. Não, não serve para as duas coisas. Colocamos Camila para a rainha com um ponto não, de exclamação. Não, olha só. Fica as É só colocar um ponto de exclamação. Fica Camila perfeito. Para a rainha. Como é que isso pode ser anti-realeza? Mas que é enganação. Ela fuma, caça, faz tudo que é errado. Isso. Disse muito bem. Disse muito bem. Vão ler isso é demais. Não, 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 não. Vai estragar Deixa eu te dizer uma campanha coisa. Muito Deixa boa. Eu te dizer uma coisa que pode ser útil. O quê? Ironia. E deixa eu te dizer outra coisa que pode ser útil. Salário. Anda, vamos levar isso para a diagramação. Vamos lá. Vão indo, deixem tudo lá. Vai estragar a campanha, isso sim. Esse serismo mostra que devia voltar para o The Lady. Camila para a rainha. Oi, MJ. Oi, Debs. Oi. Eu acabei de te enviar a minha matéria para a manchete de amanhã. Ah, eu recebi. Cometemos um engano. E eu tô vendo que o Ed não tá na sala. Ah, não, foi pra diagramação. Eu acho que não tá pode bom. Ser interrompido. Eu acabei de voltar de lá e eu preciso falar com o Ed. Mostre e faça com que publique amanhã. Tá bom, assim que ele voltar não. eu falo. Espera, tchau, até mais. Lia! Ela desligou na minha cara. O quê? A Debs desligou na minha cara. Oi, MJ. Oi, Debs. Oi. Eu não tinha terminado. Ah, me desculpe. Ainda estava falando. Eu não percebi, desculpe. Tudo bem. A campanha Camila para a rainha. Sei. Eu falo com autoridade quando digo apague.
tá? Tá, pode deixar. Manda esse recado pro Ed também. Vai procurar ele agora e fala pra ele ver minha capa e publicar. Pode deixar, mas ele me disse pra não interrompê-lo agora e eu não posso ligar assim que ele sai daqui, então... Tá, eu sei que ele te disse isso. Eu entendi quando me avisou. Aham. Mas não tô nem aí. Então tá. Vá falar com ele. Tudo bem. Certo? Certo, pode deixar. Tá, eu tô de olho em você. Vai ficar me vendo sair? Vou. Tá bom, eu esqueci que era criança. Tchau. Ótimo. Muito bem, Lia. Vamos observar a Deb sair. Oh, é, a linda Deb se levanta com tanta graça e vira pra direita. Boa menina. Maravilha. Essa é a última impressão, usando a sugestão dos leitores. Mantemos a fachada para nos lembrarmos que ainda é bem legal. O resto do prédio pode ser refeito por Richard Rogers, com piscinas, bibliotecas, esse tipo de coisas. Áreas de passeio e no meio colocamos um pátio para shows, essas coisas. Talvez uma parte possa ser usada para as Olimpíadas. E é claro que os funcionários do palácio, todos eles, vão ser pagos pela realeza durante o período de mais do que 2 anos. Tá ótimo, muito bom. Muito Escuta, bom. O que eu vou dizer agora não é pra sair dessa sala, tá bom? Vamos fazer o seguinte, Palácio para o Povo vai direto pra aprovação do presidente. Isso. Se ele me encher por causa disso, a gente publica Camila para a Rainha, tá legal? A gente diz que é alguma coisa pró-monarquia. Sim, porque atende aos dois lados. Tá, e se eu for demitido, ele mantém em família, vai ser usado. Mandamos pro presidente pra aprovação como ameaça. Isso aqui, o artigo da MJ. Ah, isso. Droga. Cometemos um engano. Merda. Esqueci completamente disso. Que saco. Já leu? Li. Gostou? Gostei, acho que... Ótimo. O Ed não vai publicar. O que você está falando? Não vai. Ele vai publicar Camila para a Rainha, que é de muito mau gosto. Vou falar com ele. Aham. Eu não posso fazer nada, ele não atende minhas ligações. Ele está na diagramação e na prensa há mais de 2 horas. Calma. E não me liga de volta. Tá bom, tá bom, tá bom. Já sei o que a gente vai fazer. Vamos mandar o artigo da MJ pro presidente, pra ele aprovar. E no último minuto, vamos trocar por Palácio para o Povo, que ainda vai pra prensa. Ele fica em família, vai pra Pete, que vai enviar pro presidente. E Camila para a Rainha fica pro próximo fim de semana, se nós quisermos usar. É, excelente. Muito bom. Parece um bom plano. Então, entenderam tudo? Sim. Ótimo. Eu só vou conseguir fazer alguma diferença no Jornal do Domingo se você me ajudar. Você tem até 5 anos. Então, vamos seguir com... Eu não posso fazer nada, ele não atende minhas ligações. Pode dar adeus pro seu título de cavaleiro e pra Lady Morton. Então, estamos até às 5 horas. Já entendi. Ótimo. Eu te amo. Eu também te amo. Tchau. Seu cretino. Depress. Temos essa opção. Venha dar uma olhada, o Reg já escolheu. Ele mantém em família. Apronta isso pra mandar pro Morton, se precisar. Está bem, querida. Baixando, por favor, aguarde. Espera, tem mais alguma coisa chegando. Palácio para o Povo. O que é isso? Não é a campanha de domingo. Por que mandaram isso? São um bando de idiotas, mandaram por engano. E tem mais. Camila para a Rainha. Camila para a Rainha. É ridículo. Cometemos um engano. O que ela tá fazendo? É da MJ. A volta das mulheres, ela tá apoiando o Morton. Imprime esse, eu quero ler. Está bem. The Reg pede perdão real. The Reg. Li, o que está fazendo com as fotos? Ah, eu só tô tirando daqui. Tá. Daqui a pouco a gente acaba isso. Tá legal. Acho que eu consegui uma boa reação. Felix, sempre achei que era um gênio. Se não fossem seus hábitos pessoais, te ofereceria um emprego. A parte do Richard Rogers é incrível. E a piscina pública é um golpe de mestre. Olha só. O que você acha do Camila para a Rainha? Achei que é uma verdadeira obra de arte. Ótimo. Pode enxugar esse veneno que tá pingando aí do canto da sua boca, tá? Use um lencinho, bem, por favor. Vocês são incríveis. Oi, sou eu. Uhum. Oi. Aí eu tive outra ideia. Torná-la governadora da Nova Zelândia. O que você acha? Isso mesmo, querido. Mandá-la para as colônias, onde é o lugar dela. Achei que o artigo Pete. Da MJ tinha funcionado. O que é? Escuta, querida, eu andei pensando melhor. Já são 2:30 de sexta-feira à tarde. E eu ainda tô aqui. Eu acho que não vai acontecer nada.
Eu acho que ontem a gente ficou muito chapado e viajou um pouco. Só isso. Vamos seguir? Isso. Está pronto para mandar. Nova editora do The Rag. Uhum. Está prontinho aqui. Manda agora. Está bem. Estou enviando. Enviar para todos. Bem. Agora. Te amo. Também te amo. Enviando para a lista de endereços. Não aconteceu nada. Eu ainda estou aqui. Eu acho que não vai acontecer nada. Prioridade. Clique para abrir. É isso. Faça o que for preciso, desde que faça tudo o que eu preciso. Eu acho que, por enquanto, a gente deve ficar aguardando, ficar na moita, viu? Seu covarde. É verdade. Eu transei com a mulher dele. Ele ficou bravo. O que é perfeitamente natural, né? Pode organizar tudo. Estou no comando. Organizar equipe? É. Esse é o quadrinho. Vai aparecer. Espera um pouco. Prioridade. Espera. Clique para abrir. Espera um pouco. Espera. Ele já era. Nova editora do The Rag. Eu ligo de volta. Eu te ligo depois. Está ficando com medo. Como sempre, está voltando a ser o mesmo bunda mole que sempre foi. Não, eu só acho que a gente está exagerando um pouquinho agora. Exagerando no quê? Nem fiz nada ainda. Acho que deve enviar. Envie. É um grande plano. Acho que devemos enviar mesmo assim. Ele merece ver isso. Você precisa ficar no topo. É a sua chance de parecer um herói. Foi o que disse ontem à noite. Afinal, ele não vai demitir. Desgraçado! Ele acabou precisa... de me demitir! O quê? É isso. Ele me demitiu, esse safado. Manda pra ele agora. Manda agora! Ele mandou enviar. Não tô acreditando nessa merda. Leve o tempo que precisar. Para acreditar. Obrigado. Mac, vem cá. Dividir e conquistar. Fica de olho aí para mim. Eu vou dar um tempo na cafeteria. É, ele saiu. Saiu assim de repente. Você ouviu? Ele já era. Ela sumiu. É uma coisa que sempre fazem quando o editor é demitido. Eles batem. Inacreditável. Ela sumiu. Ela é a editora.
para presidente. Capa do The Press de domingo. Tem certeza que quer continuar com isso? Mande. Ele mantém na família? Vai. Anexar. Certo. Anexando, por favor, aguarde. Enviando. Pronto. Vai, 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 vai. Foi. Excelente. Baixando, por favor, aguarde. Ele mantém família. Lia? O que é? Coloca tudo do Ed numa caixa com o nome dele. Manipulação da monarquia pela mídia pede perdão real. Tá bem. Pois não, senhor. Passa pra editora. A editora? Claro, só um momento. Alô? Oi, MJ, o chefe. O seu marido está no telefone. Pode passar, por favor. Tá bom. Alô, querido. Quem é? Como assim? Sou eu. MJ, não, eu estou procurando o Ed. MJ está no telefone, eu não escuto nada. Sabia que era ele? Alô? O chefe acabou de ligar pra MJ. Ah, que ótimo. Obrigado. Tá, tchau. É o chefe na linha. Alô? O chefe está na linha. Está na linha? Ela está olhando para a tela. Ela precisa fazer outra ligação. Ei, vem para casa agora. O quê? Eu preciso do Ed. Como assim? Encontra a droga do Ed agora. Eu preciso dele. Mas eu não... Te vejo mais tarde. Tá. É, parece que ela está meio abalada agora. Lia, para. Ela tá vindo. O que, que ela tá fazendo? Espera. Espera um pouco. Cadê o Morphe? Ele tá te esperando na recepção. Obrigada. Posso ir embora? Sim, pode ir. Ed, ela tá vindo. Ela pegou a bolsa e vai sair. Volta aqui, ela tá saindo. Tudo bem, querida? Vai fazer compras? Não, não vou fazer compras. Mor, Mor, pode subir comigo? Posso, claro. Ela tá indo com ele, já foram. Richard Morton ligando. É o Richard. É o Richard. Você é o cara, Ed. É ele. Ele tá ligando. Não. E aí, atendo? Faz ele implorar. É? Isso é caramba. Demais. Deixa ele sofrer. É, eu vou deixar assim. É? É, deixa assim. Eu consegui. Debs. Oi. Não Debs, sai daí. Debs, vem cá. Se o Richard ligar, não passa. E o que eu faço? Você deixa ele sofrer. Tá bom. Isso. Por quanto tempo? Ele não pode fazer isso como se eu fosse criança. É pra mim? É pra você. O que é? Um pozinho pra te acalmar. Vai diminuir um pouquinho a dor. Oh, meu Deus. Que é a vida. Me ajuda, acho que eu tô caindo. Ed, graças a Deus. Oi, Richard, como é que vai? Eu vou ligar pra ele. E vou dizer, escolhe, mulher ou editor.
Ele não pode me tratar assim. Fica quietinho, tá? Vou colocar ele no Viva Voz. Está perto do seu computador? Eu estou, sim. Ele mantém a família. Estou olhando para ele enquanto falamos. Eu vou colocar no mudo, pode falar. O que eu vou fazer? Bom, você conhece as regras, você as fez. Então me lembre. Se for... bom, se for falso... Manda imprimir e você os vê no tribunal. E aí? Puta merda. Ela casou com o marido da mãe. E aí chama os nossos advogados para te lembrar por que tem tanto dinheiro. O que aconteceu? Conseguiram uma foto minha da primeira mulher do Richard. Sua foto no jornal? E dizem que eu me casei com o meu pai. Que palhaçada. E se for verdade? Bom, se for verdade... Do mesmo jeito, manda imprimir e você os vê no tribunal. Olha isso, olha. E lembra, editora, que sabemos onde estão os podres dela. Isso vai destruí-lo. Estão tentando acabar com ele. Não podem fazer isso. Nunca vai ser impresso. Nunca. Richard, ainda está aí? É melhor começar a procurar os podres. Thank you.
escuta. Morte é uma coisa, mas suicídio... O que, que o Morton acha? Pode se livrar disso? Claro. Muito obrigado. Eddie, tudo bem? Ed, as fotos do Morphy estão chegando. Você precisa dar uma olhada. Traz aqui pra mim. Ed, 7 decisões rápidas. O que vai ser? Se livra disso, resolve. Queremos que aprove antes. Não sabemos o que vai fazer nem quando. Ed, tem um monte de jornalistas na porta da minha casa em Turner Park. Bom, você sabe pra quem ligar. Ed, do Independente, quero um comentário seu. Tá legal, somos uma fortaleza. Não digam nada. Oi, Ed. Oi. 8 milhões de mensagens. Tá, me dá só um minutinho, tá bom? Tá bom. Um choque. Ela casou com o marido da mãe. Ed. Foto da MJ. Anexar. Use esta e se livre dos paparazzi. Enviar. Você sabia que ele... É, claro. Não, não. Só, eu sabia que ele estava atrasando com a filha. Ah, ótimo, né? Bom dia, gente. Bom dia, Ed. Ed? Ainda temos um editor? Eu ainda sou o editor. Estou de volta. Ah, nos ótimo. Escutem, eu conversei com o Richard e eu disse para ele ficar na cobertura, para não abrir a cortina, não atender o telefone. É o mínimo que ele pode fazer. E vocês não mintam nem neguem nada. Não digam nada, claro. Tudo bem? As únicas declarações daqui vão sair desta sala. É, claro que sim. Então, tudo bem. Calma, calma, calma. Opa, opa, opa. Pera aí, gente. Espera aí, um de cada vez. O que querem saber? Vamos lá. Sabíamos que ele era casado com uma própria filha. Exato. Por favor. Todos sabem que ele sabia. Não sabíamos, Ed. Nem imaginávamos. É o que eu quero saber. Vocês não leram os jornais no final de semana? Mas como lidar com o fato de... Tá bom, é verdade, é verdade. Tá legal, eu vou contar a verdade. Escutem, a história é que... Quando ele ficou sabendo? Ele sempre soube? Claro que ele soube quando era casado. Quando ele entrou na igreja, ele sabia. Ele sempre soube, sempre. Que história é essa? Quando ele a conheceu, da primeira vez que transou com ele, sabia que era filha dele? Se eu entrasse na sua cabeça, eu faria uma boa limpeza, sabia? Seria a primeira coisa que eu faria. Claro que ele sabia. Eu vou contar a história, tá bom? Ele e a primeira esposa tiveram uma filha antes de se casarem. A menina foi levada para os Estados Unidos e foi criada lá. Ela voltou, eles se casaram e depois ele herdou a Global Media, como todos nós sabemos. Sim. É, isso mesmo. Aí, quando ela cresceu, por curiosidade ou por culpa, ele quis encontrá-la. Ele a encontrou e se apaixonou por ela. Ele transou com ela. Ah, não. Gente, ele se apaixonou por ela, não queria que isso acontecesse. Ele se apaixonou por quem não devia, mas fazer o quê? Nós não podemos controlar o que nós sentimos. Agora, nossa parte nisso, nosso ponto de vista disso foi conseguir tirar o papel de vítima da MJ e colocar o papel de vítima em Richard Morton. Nós fizemos isso dizendo que este homem não só perdeu a esposa que ele amava tanto, mas também perdeu a filha que tanto amava. É uma tragédia dupla. É, é verdade. E é só nisso que vamos nos concentrar agora, tá legal? Com toda a nossa atenção. Todos os jornais estão tentando derrubar o Richard agora. Estão dizendo que ele era um pervertido sujo. Nós vamos ignorar isso. Então vamos criar uma simpatia por Morton. Vamos falar sobre a perda da mulher, sobre a perda da filha, tentando, é claro, afastar as duas ideias o máximo possível. Mas sendo sinceros a respeito, não vamos imprimir isso. É absolutamente irrelevante, tá legal? Então, precisamos de uma matéria na sessão de óbitos. O Richard enviou o texto, acho que enviou a vocês, não foi? Vai ser a manchete. E vamos falar de um obituário em negrito? Ele mandou as fotos, acho que estão bem aqui, olha. Essas são as fotos que o Richard quer publicar? Isso é isso. Essa é bonita. É, eu gostei. Essa é muito boa. E essas? São as fotos que o Morph tirou quando o corpo dela foi encontrado. Caramba. Meu Deus.
Ela fez plástica nos lábios. Essa foto é ótima, hein? É muito boa mesmo. É boa mesmo. É uma foto bonita. Vai na página da frente. É bem forte, né? Ela fica melhor morta. Ele conseguiu escapar do sono da morte. Tá legal, gente. Então é isso. Temos um jornal pra fazer. Muito bem, quem vamos massacrar esta semana? Can't see the sun no more, but that don't mean I'm chilling. My body's heating up and naught is what I'm feeling. If I don't get up out of here, I just might lose my head in here. Gotta take myself somewhere, I gotta burn it all. Breathe in, breathe out, it's about to get hot. I'm feeling it's about to get hot. So keep your eyes on your man, cause this goodie's feeling bad. All this heat is crazy, and I like it on me. Breathe in, breathe out, it's about to get hot. About to get high. I wanna pass it on, I wanna be contagious. Everyone's feeling it, so hot it could be dangerous. All my people up in here, we're gonna lose our head in here. Top to bottom, everywhere, we're gonna burn it all. Breathe in, breathe out, it's about to get high. It's about to get high. I'm feeling hot, it's about to get high. So keep your eyes on your man, cause this goodie's feeling bad. All this heat is crazy, and I like it on me. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. I don't wanna be hush, hush, hush. Don't wanna be your daddy, little secret. Oh, oh, it's what you want. Hush, hush, hush. I won't be your daddy, little secret. Don't wanna be your daddy, little secret.